O serviço de castração itinerante é voltado para cães e gatos e é totalmente de graça. A equipe volta a atender em 2021 e o castramóvel será instalado na unidade de saúde da família do bairro Vila Piloto. No local, o atendimento seguirá até o dia 23 de janeiro, de segunda a sexta-feira, a partir das 7h30 da manhã até meio-dia e 30. A castração é feita em cães e gatos machos, acima de 6 meses de idade. Esse é o terceiro ano que o castramóvel oferece serviços gratuitos para cães e gatos. A equipe orienta que é importante que os donos dos pets fiquem atentos aos cuidados com a saúde animal, principalmente contra a leishmaniose, doença com alto índice de casos na região. O castramóvel também oferece outros atendimentos, como vacinas e distribuição de vermífugos, além de orientação a moradores sobre a posse responsável de animais de estimação. Dessa vez, a expectativa é atender mais de 100 cães e gatos de moradores do bairro Vila Piloto. Por conta da pandemia, a equipe orienta as pessoas irem até o castramóvel de máscara, seguindo o distanciamento social e evitando aglomerações. É importante levar a cópia do documento pessoal e comprovante de residência do responsável pelo animal. É preciso fazer o agendamento de castração de cães e gatos, e isso deve ser realizado apenas pessoalmente no local, junto à equipe do castramóvel.